Olá, pessoal, a paz do Senhor Jesus. E a você, meus amigos ouvintes da palavra do Senhor, que tem prestado os seus ouvidos, um pouco do seu tempo para ouvir a voz de Deus. Você é um privilegiado do Senhor. Continue ouvindo, porque grandes coisas o Senhor quer realizar na sua vida. Em todas essas coisas, somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Romanos 8:37. Em todas essas coisas, nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Quem é que nos amou? Quem é que nos ama? Jesus. Ele nos ama. A Bíblia diz que quem ama Jesus é mais que vencedor. Mas o que isso significa? Será que o cristão nunca enfrenta problemas em sua vida? Nunca enfrenta situações complicadas? Ou que é sempre bem-sucedido? Não. Jesus nunca prometeu uma vida fácil para os seus seguidores, para aqueles que seguem ao caminho certo, ao caminho de Deus. Jesus sempre diz na sua palavra que no mundo teríamos aflições, mas tem de bom ânimo. Jesus quer que nós tenhamos bom ânimo, mesmo em meio aos obstáculos e dificuldades desta vida, porque Jesus é maior do que todos os problemas. Sei que tem situações muito difíceis, mas o Senhor diz que Ele é poderoso e Ele pode resolver as situações difíceis em nossas vidas. Jesus nunca prometeu a ninguém que nós teríamos uma vida fácil para enfrentar nesta vida. Ele nunca prometeu, mas ele sempre diz que nós somos mais do que vencedores porque nós temos ele em nossas vidas. Será que vencedor é algo mais profundo? Se você ama Jesus e entregou a sua vida a ele, você é mais do que vencedor. Mas sobre o que o livro Romanos explica? A vitória é sobre o mundo. A vitória é sobre o mundo. Nós temos que vencer todas as adversidades deste mundo. Nós temos que vencer, porque a Bíblia fala, mas sobre o que o livro Romanos diz? A vitória sobre o mundo, o pecado e a condenação. Então, nós temos que resistir a todas essas coisas que o mundo oferece para termos uma vida bem-sucedida na presença de Deus. Temos que rejeitar as coisas deste mundo. Então, Jesus, ele oferece a vitória da salvação. Deus é maior. Não há nada que resista ao seu poder. Quem tem Jesus tem tudo e você terá a vida eterna. Aquele que persistir até o fim, aquele que estiver com Jesus até o fim, herdará a vida eterna. Então, em Cristo Jesus, somos mais do que vencedor. Aleluia, glória a Deus. Então, é momentos da gente se alegrar e glorificar ao Senhor, porque nós temos Deus em nossas vidas. Aleluia. Enfrentamos obstáculos nesta vida? Enfrentamos momentos difíceis, sim, mas com Jesus a gente vence. Porque Ele é nossa vitória,
O Senhor é a nossa vitória. Aleluia! Sobre sua vida, meu irmão, no vale encantamento. Deus está limpando dos seus olhos, acabou teu sofrimento. Ouço o som das asas em tua tenda, ele não te deixa só, não, não. E quem ousará tocar em ti, bichinho de Jacó? Eu profetizo sobre a sua vida, meu irmão. Eu profetizo que o tempo da humilhação está vencido, que hoje você derramou a última lágrima. Eu profetizo em nome de Jesus que caiam por terra agora os inimigos, e você vai olhar pro céu e vai cantar comigo um cântico novo com gosto de vitória. Se for preciso uma coluna de fogo, se for preciso uma nuvem de glória, Deus vai rompendo pra te dar vitória. Levante a cabeça, chegou tua hora. O anjo desceu com a bênção nas mãos. Você foi ungido pra ser campeão. Oh, glória a Deus, aleluia! Em todas essas coisas, somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Jesus te ama, aleluia! Ouço o som das asas em tua tenda, ele não te deixa só, não, não. E quem ousará tocar em ti, bichinho de Jacó? Eu profetizo em nome de Jesus sobre sua vida, meu irmão. Eu profetizo que o tempo da humilhação está vencido, que hoje você derramou a última lágrima. Eu profetizo que caiam por terra agora os inimigos, que você vai olhar pro céu e vai cantar comigo um cântico novo com gosto de vitória. Se for preciso uma coluna de fogo, se for preciso uma nuvem de glória, Deus vai rompendo pra te dar vitória. Levante a cabeça, chegou tua hora. O anjo desceu com a bênção nas mãos. Você foi ungido pra ser campeão. Campeão. Você é um campeão, aleluia! Você é um campeão, você é mais do que vencedores por aquele que te amou, por aquele que te ama, aleluia! Louvado seja Deus, tome posse, meu irmão, da tua vitória.
tome posse, porque chega do tempo da humilhação na sua vida. Chega de humilhação. Deus, ele quer te levantar, Deus quer te erguer, Deus quer te conceder a vitória. Toma posse em nome de Jesus. Que caiam por terra agora os inimigos, aqueles que se levantam contra a tua vida para querer te destruir. Que caiam por terra agora, em nome de Jesus, toda maldição que lançaram contra a tua vida. Seja quebrado, seja desfeito, seja neutralizado, seja coberto agora com as bênçãos do Senhor, com a proteção de Deus. Se afirme com Jesus, meus amados e queridos irmãos, amigos do Senhor. Volte enquanto há tempo para os braços de Deus. Deus quer mudar a tua situação. Só em Jesus você vai encontrar a salvação para a tua vida. Aleluia. Muito obrigada, meu Senhor Jesus, por este momento maravilhoso de estar aqui, Senhor, para trazer esta mensagem para os teus filhos. Aqueles, meu Pai, que têm sido humilhado, aqueles que têm ouvido palavras de humilhação, palavra de derrota, seja desfeita agora em nome de Jesus. Que todo mal seja desfeita agora no nome de Jesus. No nome de Jesus e no nome de Jesus. Receba em nome do Senhor Jesus. Meus amados, continua curtindo, compartilhando, nos ajude em nome do Senhor Jesus e muito obrigado pelo carinho, pelas mensagens recebidas no meu canal. Que Deus também continue abençoando o seu canal, meus amigos. Que Deus assim abençoe poderosamente a sua vida. Amém. Muito obrigado. Que Deus te abençoe. Fique na paz do Senhor e até a próxima. Tchau, tchau.